Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Davi Lima e seja bem-vindo ao nosso canal, nós somos do BSVW Garage. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui o motor do meu Fusca personalizado. As pessoas têm perguntado para mim o que eu fiz diferente no motor do Fusca. Então hoje eu vou mostrar para vocês aqui tudo que eu fiz nele de personalização, para deixar o motor bonitinho, né? O motor, ele deixar ele numa cara diferente, né? O carro todo tá bonito, então não custa nada também pegar e deixar o motor também bonito, beleza? Mas antes, eu gostaria de pedir para você, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para você receber notificações de novos vídeos, beleza? E siga a gente também no nosso Instagram. Nosso Instagram é bes.vwgarage. Bora pro vídeo então! Bom pessoal, estamos aqui então com o motor do Fusca. O que eu fiz nele, né pessoal? A princípio, quando a gente pegou o carro, o motor dele estava muito feio, tinha pontos de ferrugem, a coisa estava muito feia. Não tinha essa carenagem aqui, né? Que é o fundo da. É uma tampa, né, de fundo do motor. Então, ou seja, você via todo o chão, né? Via o fundo aqui, o chão lá. E então eu tive que comprar essa peça. Tá? E fazer toda uma reforma. Isso aqui não era assim preto, ele era na cor de ferro mesmo, todo cheio de ferrugem. Isso aqui também, ó, essa caixa, né? Isso aqui faz parte da lata do Fusca, né? Então eu levei num colega e ele fez toda essa reforma. Ele pintou aqui, né? Fez uma pintura, ó, foi parte de funilaria mesmo. E ficou bem bonito a caixaria do carro, né? E fez a pintura das peças. Então ele pintou isso aqui, preto, né? Black piano. Fez essa pintura, pintou aqui de preto fosco, né? Essa parte aqui também era ferrujada, era feio pra caramba. Ele pintou com preto fosco, deu uma nova cara, né? Essa parte toda aqui, ó, também era tudo muito feio. Ele pintou de cinza, né, de prata, né, no caso. Então ele pintou de prata aqui, tá? E aí depois o resto eu fiz, né? Que nem eu coloquei esse negócio da correia. Eu coloquei essa peça aqui da correia, né? E no cromado, né, ele era preto também. Eu tinha pintado o original de preto. Aí essa parte aqui eu achei legal colocar isso aqui, né, cromadinho. Ainda vou colocar um cromado aqui também, ó. Esse aqui é o maior também, é o original também, foi pintado de preto. Vou colocar um cromado aqui também, porque eu achei que ficou muito bonito, ficou muito legal isso aqui, tá? Então isso aqui, essa carenagem que eu comprei, ele também já pintou também de black piano também, ó, para fazer todo o conjunto, né? Aí fez aqui também. Aí o que eu fiz também, né? Também coloquei essa peça aqui, né, que também ela era aquela preta, né? Coloquei ela personalizada, né? Ficou com um estilo mais esportivo, né? E os cabos de vela. Cabo de vela, tudo esportivo também, né? Comprei um cabo de vela de boa qualidade. Tem uns que é mais fino, outros mais grossos, né? Esse aqui é o mais grosso, né? É o de 10,4 milímetros, a grossura dele. Eu acho que existe mais grosso ainda, mas geralmente você encontra muito de 8 milímetros, 9 milímetros. Então esse aqui é um pouco mais grosso, é um pouco mais reforçado para dar uma qualidade melhor no funcionamento. A capinha dessa bobina, né? Essa capinha aqui, ela é cromada. Coloquei ela também para dar um estilo também mais bonito no carro, mais esportivo, né? E coloquei esse logotipo aqui da Alemanha, né? Em referência ao Volkswagen alemão, né? E para dar um tchan a mais aí no motor do carro. Esses filtros de carburador aqui, ó, eles já vieram já no carro quando eu comprei, e eu achei melhor deixar porque eu achei que ficou bonito, ficou legal, então deixei. Também não interfere em nada, o carro tá funcionando perfeitamente, nunca deu problema, tá bom? Então é isso, tá bom pessoal? Então essa é a personalização que foi feita no motor, que eu queria mostrar para vocês aí, que a galera tem perguntado bastante, tá bom?
pessoal, espero que você tenha gostado do nosso vídeo. Fica conosco aí no nosso canal. Se inscreva aí no nosso canal. Ative o sininho para você receber notificações do nosso vídeo. E siga a gente também no nosso Instagram, bs.vwgarage, beleza? Muito obrigado por tudo. Um grande abraço e tchau!